Olá galera, tudo bem? Primeiro quero me retratar que no último vídeo que eu falei sobre a Jovem Guarda, eu cometi uma gafe. Quando eu falo da banda do Renato e seus Blue Caps, que eram seus irmãos, né, o Ed Wilson, eu falei Paulo Sérgio, e não é Paulo Sérgio, é Paulo César. Me perdoem e obrigado pelas mensagens, né, que deixaram lá nos comentários me avisando sobre isso, certo? E hoje vamos falar um pouco 33 anos sem Drummond. Falar um pouquinho desse grande poeta. E agora, José, a festa acabou, a luz apagou, o povo sumiu, a noite esfriou. E agora, José? Pois é, 33 anos sem Drummond. O tempo passa, não passa? Já faz 33 anos que você se foi. E agora, Drummond? A festa acabou? A luz apagou? Espero para sempre amar todo o sentimento do seu mundo poético. Que mesmo na ausência haja resíduos de que a poesia é feita de papos amenos, amizade, chocolate, gente, bicho. Seja no seu ou no nosso tempo, ainda que mal da memória, não se mate alguma poesia, e nenhuma. Afinal, será que os ombros suportam um mundo sem seus contos plausíveis de aprendiz? Acho que tu querias apenas que os observadores de escritório lembrassem que amar se aprende amando. E assim podemos caminhar de mão dadas nesse tempo de partidos, de homens partidos. Minha singela homenagem ao nosso grande poeta. Ele que fez parte do modernismo, apesar de o modernismo não ser dominante nas suas poesias, Drummond, uma testemunha lúcida de si mesmo e da existência humana. Era assim que ele retratava com melancolia e um requinte próprio, único, seu jeito Drummond de escrever. E foi esse legado que ele deixou para nós até hoje. Drummond faleceu no dia 17 de agosto de 1987. Teve uma única filha, Maria Julieta, que nasceu em 1928. Ele era tão ligado a ela que depois de 12 dias que ela faleceu, depois de 2 meses internada fazendo tratamento de câncer, Drummond também se foi. Seu coração não aguentou. Drummond teve antes dela, um ano antes, ele teve um filho que infelizmente viveu só meia hora, o qual ele fez um poema ao que se viveu meia hora. E esse poema foi publicado póstumamente em 2002. Aliás, Drummond deixou um legado tão grande que mesmo depois da sua morte, muitos poemas foram publicados. Ele nos deixou quase 65 publicações, além de biografias póstumas e também vários livros inspirados nas suas histórias, nas suas prosas, nos seus versos, nos seus poemas. Drummond foi um dos mais influentes poetas da sua geração. E ele também, não só nas suas poesias, mas também ativamente, né? Ele fez parte de todo esse desenvolvimento sociocultural da época. Ele foi chefe de gabinete do ministro da Educação, Gustavo Campana, e trabalhou no IPHAN, participou da construção do edifício do MEC e fez muitas contribuições dentro de uma forma, apesar de apartidário, mas dentro da política cultural da sua época. As suas obras foram traduzidas para inglês, alemão, tcheco, sueco, entre outras línguas. Ele também traduziu grandes nomes da literatura internacional, como Balzac, Molière, entre outros. Simplesmente, na minha humilde opinião, o melhor, o grande. Começou a sua vida profissional na escrita
ajudando com contos e crônicas e até na redação do jornal local de Itabira, onde ele nasceu e viveu por um bom tempo. Mas ele, por insistência da família de ter que ter uma formação, ele acabou se formando em farmácia. Mas como ele mesmo disse, com seu humor, né, satírico, ele disse: mas eu não exerci a profissão para preservar a saúde dos outros. Pois é, Drummond deixou um legado imenso. E eu escolhi essa poesia para deixar marcado aqui, né, entre muitas e muitas dezenas de poemas que Drummond deixou, como ele retratou toda a história pelo seu ponto de vista muito humano. Ele retratou a história e muitas coisas que acontecia. Se você espremer um pouco das poesias e dos livros em prosa dele, você vai ver por trás muita coisa que acontecia na época, se você fizer essa analogia do que se passava no seu tempo. Apesar da poesia dele ser atemporal. Resíduo, de Carlos Drummond de Andrade. De tudo ficou um pouco, do meu medo, do teu asco, dos gritos gagos, da rosa ficou um pouco. Ficou um pouco de luz captada no chapéu, nos olhos do rufião, de ternura ficou um pouco, muito pouco. Pouco ficou deste pó que teu branco sapato se cobriu. Ficaram poucas roupas, poucos véus rotos, pouco, pouco, muito pouco. Mas de tudo fica um pouco, da ponte bombardeada, de 2 folhas de grama, do maço vazio de cigarros, ficou um pouco. Pois de tudo fica um pouco do teu queixo no queixo da tua filha, de teu áspero silêncio, um pouco ficou, um pouco nos muros zangados, nas folhas mudas que sobem. Ficou um pouco de tudo no pires de porcelana, dragão partido, flor branca, ficou um pouco de ruga na vossa testa, retrato. Se de tudo fica um pouco, mas por que não ficaria um pouco de mim? No trem que leva ao norte no barco, nos anúncios de jornal, um pouco de mim em Londres, um pouco de mim em Algures, na consoante, no poço. Um pouco fica oscilando na embocadura dos rios e os peixes não o evitam. Um pouco não está nos livros. De tudo fica um pouco, não muito. De uma torneira pinga esta gota absurda, meio sal e meio álcool. Salta esta perna de rã, este vidro de relógio partido de 1000 esperanças, este pescoço de cisne, esse segredo infantil. De tudo ficou um pouco de mim, de ti, de Abelardo. Cabelo na minha manga, de tudo ficou um pouco. Vento nas orelhas minhas, simplório arroto, gemido de vísceras inconformada, e minúsculos artefatos, campânula, alvéolo, cápsula de revólver, de aspirina. De tudo ficou um pouco. E de tudo fica um pouco. Oh, abre os vidros da loção e abafa o insuportável mau cheiro da memória. Mas de tudo terrível fica um pouco. E sob as ondas ritmadas, e sobre as nuvens e os ventos, e sob as pontes e os túneis, e sob as labaredas, e sobre o sarcasmo, e sob a gosma e sob o vômito. E sob o soluço, o cárcere, o esquecido, e sob os espetáculos, e sob a morte escarlate, e sob as bibliotecas, os asilos, as igrejas triunfantes, e sob tu mesmo, e sob teus pés já duros, e sob os gonzos da família e da classe. Fica sempre um pouco de tudo, às vezes um botão, às vezes um rato. Sempre fica um pouco de tudo, e que os resíduos da poesia de Drummond esteja sempre conosco, porque vale a pena. Na sua simplicidade humana de ser, ele deixava grandes reflexões para nós. E é isso. 33 anos sem Drummond.